Boa noite, Ginny. Tudo bem? Everything is working here very nice, going very well here. I hope you are seeing this Sand Mandala. Very beautiful Sand Mandala. Okay, Ginny, see you soon. Bye. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Online. Ok, você. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao SEB Scavati. Hoje, dando continuidade ao nosso a turnê, né, dessa arte mística tibetana. A gente está tendo aí nesses dias a construção da mandala, o ponto alto da nossa visita aqui, né? Eles estão construindo a mandala. Quatro monges do monastério de Drepung Loseling da Índia que estão aqui. Eles já tiveram um encontro também na quinta-feira, onde eles entoaram, né, os cânticos sagrados tibetanos. Foi muito bonito. Ontem à noite também a gente teve essa oportunidade. A gente vai ter uma última oportunidade na terça-feira, na Capela Santa Maria. Ainda restam poucas vagas. E hoje, acho que o momento mais importante, nós temos a presença do Geshe Pende, que é um mestre, né, um geshe lá no budismo tibetano, e é uma honra recebê-lo aqui no SEB Scavati, e ele vai dar essa palestra sobre a morte e o morrer no budismo tibetano, visto que todo mundo tá vivo, esse pré-requisito. Em breve, não queria dar nenhuma notícia.
Então, os nossos agradecimentos, né, por Kishpen Day estar aqui, os quatro monges, e também essa parceria com a Tibet House, aqui representado pelo Tseren, né, Jigme Tseren lá, que nos proporcionou isso, aqui ele representando sua santidade, o Dalai Lama, né, aqui no Brasil. Então é uma alegria para nós essa parceria, e também graças a essa amizade que o Lama Santen, esses laços que Lama Santen construiu. Então, muito obrigado a todos. Yeshe, muito welcome. First, Dashi Delik to all of you, and tonight the topic which I'm going to talk about, death and dying, which is one of the very important topic in general, also specific as a Buddhist, the practitioner, this topic is really, really important. So before we start the actual teaching, first I'm going to recite here just few brief prayer to Buddha Shakyamuni, who's the founder of the Buddhism and generating bodhicitta intentions. So during this prayer, of course, the meaning you will not understand all these prayers in Tibetan. So you just try to set up the good intention, bodhicitta, right? And tremendous faith and respect attitude towards the Buddha Shakyamuni. Então, primeiramente, Dashi Dele a todos. Hoje eu vou falar especificamente de um tema muito importante, e que é um tema importante não apenas para o budismo, mas também para todos, mas especialmente para nós, budistas, que é o tema da morte e do morrer. Mas antes eu farei uma prece, né, ao Buda Shakyamuni, que é o fundador do budismo, e uma prece para gerarmos bodhicitta. Pode ser que vocês não entendam, mas mesmo assim mantenham então uma intenção positiva, uma intenção correta e gerem respeito, né, pela figura daí de Shakyamuni. Jeba nishi shintenpa tsobe sanje manamje tamba te la cha tse lo. Nyendu shiwa tsue na kunshi niji nishi tinze kanyin ta anto la pembra chena lamshi niji chikten tundu tseba kan. Kanta yanta tenpe to na namba kunde na tso tisongba nyendu chanju senpe tsoje sanje jene yumte la cha tse lo. Masan jume shira paru jene ma jeminga nangke ngo ni soso rande ishi juye. Jusum jewe yum la cha tse lo te ata kate kate para kate para sam kate buddhi so ha. Te ata kate kate para kate para sam kate buddhi so ha. Te ata kate kate para kate para sam kate buddhi so ha. Giri tonda jiju shi watan, mitu nebe jendan tra watan, tumper tuji pisum sojun, tashi te jang den de de le sho. Sanje chedan tsuji chunan la chanjo bato tani kibzuji, taji chushi jibi tsunamji tola pinji sanje tuparajo. Sanje chedan tsuji chunan la chanjo bato tani kibzuji, taji jinsu jibi tsunamji tola pinji sanje tuparajo. Sanje chedan tsuji chunan la chanjo bato tani kibzuji, taji chushi jibi tsunamji tola pinji sanje tuparajo. Kanji tuzi nisune, tawa tanje pambichi, tambi chini tunzebe kodamti la cha tse lo. Rangja sungra kun la tawe mi, kesan taba dribi chungo cho, tsewe chungwe, tabje tseba yi, seze shini namla kubetu.
Okay, so first, the topic, the title called Death and Dying, right? When I first came to the West, you know, start to teach to the Western, some of my friends told me, don't talk about the death for the Westerners. They don't like it, right? Then I was thinking, for the Buddhist, first we talk about the death, right? That's our first, we're talking about the death. Then I'm thinking, the Buddhist, why they're talking about the death first? And for the West, why they do not want to talk about the death? The reason is same. Westerns, they do not want to talk about the death because they fear about the death. As a Buddhist, we want to talk about the death because we also have fear about the death. Same reason, right? They choose different method. One, because of fear, rather don't talk about that, ignore it. One, we fear, that's why we want to know what is that. We should deal with this, right? So that is why, as a Buddhist, I used to teach in Atlanta, so all in English. So I always forget that. O que a Sheila acabou de comentar, né? Ele costuma ensinar em Atlanta, então geralmente ele esquece que ele tem que ter um tradutor aqui para o Brasil. Mas enfim. Então, primeiramente, nós vamos falar agora sobre o tópico, né, da morte e do morrer. E alguns dos meus amigos, eles costumavam dizer: ah, você vai ensinar para os ocidentais? Não fale sobre a morte para os ocidentais. E eu pensava: nossa, mas que coisa estranha! Porque para nós, os budistas, a primeira coisa que nós falamos é sobre a morte. E daí eu perguntei: por que não falar sobre a morte para os ocidentais? E daí eu descobri: é porque as pessoas, elas sentem medo da morte. Mas é esse exatamente o mesmo motivo pelo qual nós falamos da morte no budismo. Então é uma coisa estranha, né? Esse fato de que para essas duas culturas a abordagem é diferente para a mesma justificativa. So now, second, that fear we have, right? The fear of death, it's come from where? What are the causes of fear of death? Death itself is not the causes of fear of death. Majority we thinking our fear of death because of the death, right? If death is the causes of fear of death, then there's no solution. Right, you cannot fix that because death, it's inevitable. We all have to die, right? But Buddhists say the fear, the causes of fear of death is not the death, it's your attachment. So you're attached to emphasize on this life is the one who creates the fear. If you have very strong attachment in your families, in your material life, you might have so much fear about the death. If you have a less attached to this life, less fear. If you do not have any attached to this life, no fear. Então, da onde vem o medo da morte? A morte em si mesma, ela não é a causa do medo da morte, especialmente para nós budistas, e nem em si mesma. Nós pensamos que ela é, no geral, mas a morte em si, ela é uma verdade para todos, então não há uma solução. Então, por que nós teríamos medo da morte? Nós todos teremos de morrer em algum momento. A causa para que nós identificamos no budismo para o medo da morte é o apego a esta vida. Se nós temos um apego bem grande à nossa família, aos nossos bens materiais, às nossas amizades, então, naturalmente, o nosso medo da morte será grande. Se nós tivermos menos apego, ele será menor. E se nós não tivermos nenhum apego, naturalmente, esse medo não existirá. So, attachment is the one who causes a fear of death. That means the fear of death is changeable. You can reduce it,
you can eliminate, because your attachment in this life is changeable. You know, you can reduce, you can eliminate. That is why the fear we have our death, if you do not want to have that suffering or fear, you need to reduce your attachment in this life. Então, como o apego, ele é a causa do medo da morte, e ele é reduzível, o nosso medo da morte também é reduzível. Então, se nós conseguimos mudar e diminuir o nosso apego, naturalmente, o sofrimento que deriva do medo da morte também pode ser reduzido e até mesmo extinto. For example, I have one friend, and when she was just after the marriage, she don't have children. One time she told me, oh, she have not that much worry about the death. When she hear about, you know, the grandparents' death or something, it's not that much bothers her, not that much fear. After a few years, she got the baby. So one baby, the next baby, two children. Then after she's saying she was so much now worry about her death. She has so much fear now. Before, not that much. Now after, when she hear about somebody, her relatives are dying like that, it's really concern her, right? Why she grow that fear? Because now she has so much attached to her babies, right? That's why it's bothering her. So it's clear the fundamental, the causes of fear of your death is your own attachment, the attachment which is, I mentioned, emphasized on this life. Então, eu tinha uma amiga, e ela estava casada e ainda não tinha filhos, e naquela época, ela sempre, comentando sobre a questão da morte, ela demonstrava que ela não tinha nenhum medo da morte, na verdade. Então, quando escutava da morte de parentes e coisas do tipo, ela não, ou sobre a morte dos avós, ela não se sentia mal ou atacada sobre esse tema. Depois ela teve um filho, depois teve outro filho, e daí ela começou a se preocupar tremendamente sobre esse tema. Toda vez que ela escutava a respeito de parentes de outras pessoas que morriam e coisas do tipo, uma grande preocupação emergia nela. Mas por quê? Porque naquele momento, a partir daquele momento, ela tinha desenvolvido o quê? Um grande apego aos bebês dela. Então, as causas do nosso medo da morte estão relacionadas, evidentemente, ao nosso apego, especialmente ao apego a esta vida. Then the other thing is the attachment which we have right now, right? The attachment which is emphasized on this life, the material life. This attachment is the one of the main obstacle to obstruct for your practice. You know, why we are not becoming very success in our practice, because we have so much attached to this material, realistic life. That's why, as a practitioner, if you really want to success your practice, you need to reduce your attachment to those material life. Então, é esse apego a esta vida, especialmente a nossa vida material, né? A nossa vida material, que geram esse medo da morte e também são a causa para o nosso fracasso na prática, ou seja, para a diminuição do nosso sucesso na prática. Então, se você deseja ter um aumento no sucesso da sua prática e deseja diminuir, você deve diminuir esse obstáculo que é o medo, que é o apego a esta vida e à materialidade. So, one of the causes of what you call samsara, right? We circling in samsara. It's why there's nobody punish us to put down into samsara, right? Samsara, because of our attachment. We attach to the samsara pleasures, right? Material pleasures. This attachment hold us, bind us in samsara. So we circle in samsara because of our attachment, who attach to this samsara pleasure. That is why
As a practitioner, our goal is liberation, freedom of samsara, right? That's our goal. Enlightenment, Buddhahood. So all this, what you call ultimate happiness, first, who obstruct that? Who not, what you call, who closed the door to go there is your attachment, who attached to samsara pleasure. That is why it is very important to reduce this attachment. Então, uma das principais causas ao samsara, né, é essa tendência que nós temos de continuar circulando nesse ciclo vicioso, é o nosso apego aos prazeres materiais. Ninguém nos colocou no samsara. Nós nos mantemos presos a ele pelo nosso apego aos prazeres materiais. O nosso objetivo como praticantes é a liberação desta condição, nos tornarmos livres do samsara, a iluminação. Então, quem é aquele que nos mantém presos aqui? Quem é aquele que mantém a porta fechada para a nossa iluminação? É o apego aos prazeres materiais. Even practitioners, even you practice, you study the Buddha Dharma, you practice something like that, as long as attachment here, that attachment also obstructs you. As a monk, you know, we study, then you attach to your title, like so, or Geshe or Rinpoche, something your title, you attach to your reputation, your fame, right? Some people, when you study the Buddhism, you may thinking, oh, I want to have some kind of title, or I'm becoming something great master. So it's attachment constantly comes and obstructs our practice. So attachment is one of the really danger emotion. It's obstruct everything. First, it closed the door to enter the Buddha Dharma. Even you enter the Buddha Dharma, it's still coming with you. You know, we call eight mundane concern, right? All of these are attachment as a practitioners. So that is why we need to get rid of this attachment. So how should we reduce this attachment? Até mesmo para os praticantes, o apego é um problema. Se você é um praticante, você vai lá, você pratica meditação, você estuda. Então, daí para os monges, por exemplo, você pode se tornar apegado ao estudo em si mesmo, ou aos seus títulos, a ser Geshe, Rinpoche, ou qualquer tipo de outro título. E por quê? Porque esse apego, ele se torna uma obstrução para você, ele continua se tornando uma obstrução para você em todas as dimensões da sua vida. Ele é a maior obstrução para a prática. Mesmo quando nós adentramos o Buddha Dharma, por conta desses oito eventos mundanos, essas oito preocupações mundanas, como, por exemplo, a reputação, nós ainda nos tornamos obstruídos por elas. So, in order to end it all to attachment, Buddha taught many practices, right? There are variety practices. Among them, one quite important practice is death and dying practice, right? So today the topic, studying on death and dying and practicing on this death and dying, one of the purposes is to reduce your attachment which attached to this materialistic life. Então, o Buda ensinou diversas práticas para auxiliar nesse tema do apego e na redução do apego que nós temos. E uma delas é a meditação sobre a morte e o morrer. Então, dentre essas várias práticas que nós temos, a meditação sobre a morte e o morrer, ela é uma das que traz esse grande benefício da diminuição do apego. So now first, you know, death meditation for the beginners, right? For the beginner, we practice this of three different kind of what you call three different types of the meditation. The first is called death is certain. That's the first meditation. Second, the time of death is uncertain. Then third meditation is at the time of death,
Nobody can help you except Dharma. So there are three different meditations, right? Death is certain. The time of death is uncertain. At the time of death, nobody can help except Dharma. Então, no que diz respeito à morte, para os iniciantes, nós temos três tipos de meditação sobre a morte, para começar. A primeira é que a morte ela é um dado certo, ou seja, a morte é certa, ela irá acontecer. A segunda é que o tempo da morte, o momento da morte, é incerto. E a terceira é que ninguém pode ajudá-lo durante o período da morte, exceto o Dharma aprendido. So, if you go detail about this, then there's a nine reason, three decision, three roots, right? They have, according to the Lamrim practice, nine reason and three roots, three decision. So today we don't need to go all those details. We don't have time. They're just simple. The three root, death is certain, the first thing. Death is certain means we will definitely die. Nobody can stop us. Right? That's the first reason. Right? So that means how intelligent, how smart you are, how what you call a skilled doctor, how healthy you are. But finally, you have to die. Nobody can stop, right? The death. Death is inevitable. So there are many other reasons you use this again and again till your heart, finally, your heart is accepted. Really, definitely, one day, I'm going to die, right? That's, so we have to feel that. One day, I'm going to die. That means one day, I'm going to separate with all this object I so attach. My families, my business, my power, my reputation, so attached, right? You put so much effort to have them, but the one day, I will going to separate with them. And nobody can stop this. That's how they meditate. Então, no Lamrim, nós temos daí diversos pontos, né, a respeito da morte. Então, nós temos as nove razões, as três raízes, né? E dentre essas três raízes, nós temos, então, essas que foram mencionadas, que, como, por exemplo, que o momento da morte é incerto. E o que isso significa? Não importa, nós não vamos entrar em tantos detalhes, né, em relação aos sistemas do Lamrim, mas a respeito desse ponto da incerteza da morte. Isso significa que não importa o quão inteligente, o quão habilidoso, o quão saudável você seja, em algum momento, você irá se separar deste corpo e de todas as coisas pelas quais você é tão apegado nesta vida. Da sua família, das suas posses, dos seus amigos, da sua reputação, de todas essas coisas. E nós então precisamos meditar sobre isso constantemente até que nós sintamos que isso é realmente uma verdade. Até que nós aceitemos em nosso coração de que realmente, em algum momento, isso vai acontecer, e esse vai ser o caso. Also, as a non-practitioners, you know, in today, 21st century, sometimes the young couples, when they divorce, or when they lost their business, when they lost their job, they ended up with so much depressed, right? Oh, I lost my job, I lost my family, I lost this, blah, blah, you're depressed, right? So if you have that experience, death is certain means just losing one person, one job is not big deal. I am going to lose everything, right? I am going to lose even this body who comes with me since mother womb till today. One day I am going to separate with them. So I am going to lose everything. Just one thing lose is not big deal, right? Just knowing death is certain. If you really, your heart experience, when you ended up with something depressed, something, you know, divorce and all kind of things, will not that much, mentally not that much hurts you.
Because you know it. One day I will going to lose everything. So what big deal to lose one thing, right? Even that benefit to you. You know, without talking about the dharma, as an ordinary life, it can benefit. Então, até mesmo para os não praticantes, às vezes nós vemos casais jovens que depois eles entram em depressão, seja porque eles perdem isso, porque eles perdem aquilo, eles perdem suas famílias, eles perdem seu emprego, eles perdem as suas reputações, perdem seu emprego, eles se divorciam. Então, com todas essas coisas vão sendo perdidas às vezes, né? E daí, mas se nós meditarmos sobre a morte, nós pensamos, mas eu vou perder tudo em algum momento. Em algum momento eu vou perder até mesmo este meu corpo que me acompanha desde o momento em que eu nasci. Todas essas coisas, em algum momento, eu terei de me separar delas. Então, se nós meditemos sobre a morte e a impermanência, essas coisas, então, ficam mais claras para nós. So now, finally, through this meditation, when you really feel that death is certain, you feel a little bit concern, fear, right? You use that fear. Using that fear, you make determination. First, what kind of decision you make? I will practice the dharma. Right? Death is certain. That is why I will practice the dharma. So that's how understanding that death is certain. It's not just remain fear. You use that fear to stimulate yourself to determine I will practice the dharma. Dharma is the only who can help. Então nós compreendemos que a morte é certa em certo momento, né? E daí, com isso, nós começamos a nos preocupar. E nos preocupando, nós começamos a sentir medo, né? E daí, a partir desse medo, é que nós vamos daí pensar, bem, mas eu posso fazer algo sobre isso. E daí eu crio a minha determinação. E por meio da minha determinação, eu então começo a buscar a prática do Dharma. Porque como é o Dharma a única coisa que pode te ajudar no momento da morte, então aí você se sente determinado a praticá-lo. Then there is another laziness here. You say, yes, yes, I will practice the Dharma, but not today. Today I have to work, I have to make money. After retire, right? Then when you retire, I say, I have still lots of year there, not yet, I have to do many things. You just, you know, make lazy. Till you are dying, you're still thinking something planning, right? Second laziness obstruct you. Today, many of you, of course, deep of your heart, you may be like, I will practice the Dharma, yes. But not today. Today I have to work. I have to do this. I have to take care of my children. I have to do this, this, this. So you cannot do that much dharma, right? So second laziness. So in order to overcome that laziness, then second meditation is called the time of death is uncertain. Which means when you're going to die, nobody knows. There are very young people are dying. Very healthy people are dying. There are so many causes, conditions of the death. So you cannot make decision, oh, I'm not yet. I'm still healthy, I'm still young. These are all wrong thoughts, wrong perception. So the time of death is uncertain, right? The second meditation, when you really meditate through this reason, you can see today, oh, many young people are dying. There are so many causes, conditions of the death. Of course, you know, there's no guarantee. So when you really feel this, the time of death is uncertain, then second decision. What the second decision? I practice dharma right now. Right? That's more powerful. Então, existe daí o tipo de preguiça que lida com o seguinte ponto. Bem, eu compreendo que a morte é um mandado certo e eu irei praticar o dharma, mas não agora. Agora eu vou trabalhar, eu preciso trabalhar, eu sou muito ocupado. Bem, depois de eu me aposentar, daí talvez eu comece a praticar o Dharma com mais afinco. Daí, não, novamente, você daí se aposenta. Ah, mas ainda tem tantas coisas que eu preciso fazer na minha vida, então eu vou deixar para praticar um pouco depois. Não,
Você deve praticar agora, porque você tem de compreender que a morte ela é incerta. E daí nós temos a segunda meditação, a compreensão de que a morte é incerta. Nós começamos então a pensar, bem, não é a morte ela vem em um momento em que nós não podemos identificar, porque muitas pessoas morrem jovens, independente do quão saudáveis elas são, independente do quão fortes elas são, elas morrem em situações que elas desconhecem e em momentos que elas desconhecem. Então, por isso, eu irei praticar agora. That's how you need to determine it. Not just fear. Fear or concern, use yourself to determine, I will practice the Dharma right now. Right? Not wait till retirement, till something, something. Because a lot of death will not wait you. It can come any times. That's why, rather, I will practice Dharma right now. Então, o medo não deve ser somente o medo que gera ou uma preocupação a respeito da morte. O medo, ele deve ser um ponto que vai determinar você, vai te tornar determinado a praticar. Então, daí você vai se tornar determinado a não esperar para praticar. Porque o Senhor da Morte não irá esperar você. Ele irá atrás de você. Then the third meditation. At the time of death, nobody can help you except the Dharma. Which means, at the time of when you are dying, right, when you are dying, your family cannot do anything. Your money, your materialistic, cannot help you. Even your body cannot help you, right? When you are dying, nobody except Dharma. Means if in that moment, if you keep your mind with love, with compassion, some kind of Dharma-minded, then no fear, no concern. Your minds remain very calm, very peaceful. So at the time of death, who will help you? Only the Dharma. E daí nós temos o terceiro tipo de meditação que resulta disso. Compreender que ninguém ajudará você, com exceção do Dharma aprendido no momento da sua morte. Porque no momento da sua morte, a sua família não poderá te ajudar, os seus bens materiais, as suas posses não poderão te ajudar, o seu próprio corpo que te acompanhou desde sempre não poderá te ajudar. O que poderá te ajudar é o seu amor, o seu estado de amor, de compaixão, porque a partir deles você não sentirá o medo, não sentirá preocupação no momento da morte. E você então terá uma mente calma, que estará preparada para aquele momento. When I say Dharma, main Dharma is your realization, your bodhicitta, your compassion, your wisdom, your freedom of your attachment, freedom of your destructive emotions. These are the called Dharma. So in the when you are dying, if your mind remain with the Dharma, and when you're dying with a very peaceful, very calm, right? So in that moment, when you have fear, when you worry, external things cannot fix, cannot do anything for you, right? Only the Dharma is the one makes your minds very calm. So through understanding on that, at the time of death, nobody can help except Dharma. Because of that, then your third decision is, I will practice Dharma only. Means I will use my life is mainly for the Dharma, that kind of decision. Então, no momento da morte, você não terá ninguém para te ajudar, com exceção do seu Dharma. E o Dharma, nesse caso, significa as suas realizações, a sua bodhicitta, a sua sabedoria, todas essas coisas que são acumuladas por meio da sua prática. Porque você compreende que nada exterior pode te ajudar. A sua família não pode te ajudar, seus bens materiais não podem te ajudar, seu próprio corpo será separado de você. Então, nesse momento, nós alcançamos a terceira das meditações que nós temos de fazer, que é, eu praticarei principalmente o Dharma. Eu dedicarei a minha vida ao Dharma.
So right now, you just you yourself, your educations, your talents, your skill, your power, most of the time you use these things for materialistic, right? For the samsara pleasure. Dharma, very little, right? Maybe once a week, even sometime, even once a day, maybe very brief time. Most of your life used just for materialistic, right? So understanding at the time of death, nobody can help except Dharma. When you really understand through the meditation, when your heart is really experienced that, then you hear the decision is, I'm going to use this my precious life mainly for the Dharma. That kind of decision. E agora você pode utilizar mais ou menos majoritariamente a sua vida com ênfase das suas habilidades, do seu poder, das suas posses, da sua riqueza, com finalidades samsáricas, com finalidades materialistas, finalidades desta vida. E esse pode ser a maior parte da sua motivação. E utilizar daí no seu dia a dia, talvez uma vez por semana, essas coisas para o Dharma, ou o seu tempo para o Dharma. Ou talvez uma vez por dia, por um breve período. Mas quando você então compreende que, no momento da sua morte, o Dharma é a única coisa que você conseguirá recorrer, a qual você poderá recorrer, nesse momento, quando você sentir isso realmente em seu coração, aí você então compreenderá que esse é o que é nele que reside a maior parte da importância. E então você decide se dedicar majoritariamente a ele. So your love using for Dharma doesn't mean, oh, I sit in the prayer hall, I recite the prayer, mantra, not only that, right? You can use your Dharma in your day-to-day life, in your business. Mainly using Dharma means, what does that mean? Mean there's certain type of the causes which create you suffering, right? You try to avoiding these causes. For instance, in your day-to-day life, when you go to work, when you drive, anything when you do, try to avoid all the negative actions, right? Using harsh word, telling lie, gossip, slander, we call 10 non-virtuous karmas, right? Avoiding 10 non-virtuous karma is also part of Dharma, right? And always be mindful when you encounter with the people. Sometimes it maybe causes you too much angry, sometimes too much attached, too much arrogant. So when you're in business, as soon as when your mind is seeing, oh, I feel angry now, or I feel attached, I should stop this, I should reduce that. You use your talent to try to change those anger, attachment, jealousy, right? You have try to reduce them, try to stop your bad behavior. These are called Dharma. Dharma doesn't mean you have to go to some kind of rural area, sit there, visualize the deities. Not only that, right? When you are working in your place, in your business, you can use Dharma in there. Mainly reducing your bad action, the bad karma. Always try to avoid it. Be mindful. Always you should be mindful of your mind. Check, look your mind. Any destructive thoughts arises, immediately recognize and try to suppress them. Don't welcome, right? Rather you should suppress them. That's called practicing Dharma. Então, mas a praticar o Dharma não significa apenas sentar e ir a uma região rural e praticar visualização com deidades e coisas do tipo. Não, você pode praticar o Dharma até mesmo na sua empresa ou no seu negócio. Como? Evitando as causas negativas, ou seja, as causas que geram o seu sofrimento. Então, por exemplo, quando você estiver dirigindo, evitar
palavras negativas, evitar irritação, evitar a fofoca e também, além disso, também estar consciente em todos os momentos em que você está interagindo com o próximo. Então, por exemplo, às vezes você pode perceber a raiva emergindo ou o apego emergindo. Nesses momentos, então, você pode pensar: ah, eu tenho de reduzir esta ação, ou tenho de reduzir essa atitude. Então, praticar o Dharma não significa se retirar em uma região rural apenas e fazer isso ou aquilo e tentar buscar isso ou aquilo. Não, isso pode significar. O Dharma também significa evitar ações negativas. E quando as emoções aflitivas emergirem no seu ser, ou pensamento, ou essas posturas, reconhecê-las e então suprimi-las. So this is for the beginners, practitioners, right? These three meditation. Death is certain. The time of death is uncertain. At the time of death, nobody can help except Dharma. Right? This, how important this practice. For the beginner, you do this really powerful. It really helps not only for the Dharma, even your day-to-day, too much emotion, stress, fear, all these mental issues, most of those mental problems will change. Because most of these mental issues which we have is caused by attachment. You're so attached to your reputation, your fame, your power, your material. That's how it creates your fear, worry. Somebody will take over my power. Somebody will make a rumor to me. Your fear, your worry, all this. What you call constantly mental pain, one of the causes is this attachment. So these three different meditation, which Buddha taught us, if you really sincerely practice, definitely your attachment will reduce. When your attachment is reduced, external thing, whatever doing, drama in your business, whatever drama going on, it will not that much affect you. You still remain calm. Stable, peaceful. Even this, you know, meditation can, even this life can so much benefit. Now, next is dying process, right? Death and dying. Now, dying from the Buddhist perspective, you know, what's the process of dying, right? That's for the next who are quite good practitioner, then you learn this dying process. Então, para o iniciante, para o praticante iniciante, nós ensinamos essas três meditações básicas. A primeira é de que a morte é certa. A segunda, que o seu tempo é incerto, o seu momento é incerto. E a terceira, de que o Dharma é a única coisa que efetivamente te vai ajudar no momento da morte. E isso não apenas para o Dharma, né, é positivo, mas também para todas as outras dimensões da sua vida. Porque quando nós conseguimos resolver essa questão, essa preocupação e o apego por meio dessa meditação sobre a morte, nós então temos todos os outros medos bem mais reduzidos por conta da diminuição do nosso apego. Então, os nossos medos, as nossas preocupações, nossas preocupações do trabalho, de ai, tal pessoa vai criar uma fofoca contra mim, ai, minha reputação vai ser destruída, ou ah, eu vou perder minhas posses materiais. Essas coisas, quando nós conseguimos sentir realmente essa meditação no nosso coração e temos a consciência profunda sobre ela, todas as coisas então que vêm nesse mundo exterior, elas terão um efeito muito mais leve e serão muito mais por conta da diminuição do nosso apego. Então, essas são as três meditações que nós ensinamos para os principiantes. Em seguida, então, para aqueles que têm um maior calibre, que são de uma graduação um pouco maior, nós ensinamos o processo da morte, o que nós chamamos de o morrer, ou seja, como fazer o processo da morte. So, first, Buddhist explanation of death and life, right? How should we decide it, death or life? How to distinguish? It's very simple. I try to go with the simple way, right? There are very complicated things there. It makes maybe confused to you. My English is very limited,
So I have to go with the very simple. So as long as when your body and your mind work together, right, they're connected, you say you are alive. When your body and mind separated, it's called death. So it's very simple, right? As long as they're two together, working together, you're alive. When the body and mind separated, that's called death. Então, como nós conseguimos daí distinguir o que é vida e morte? Bem, esse é um tema que pode ser definido em muitos modos e muitas especificidades, muitos detalhes, nós vamos manter bem simples. Quando o seu corpo e a sua mente, em uma das definições, né? Quando o seu corpo e a sua mente estão unidos, estão em sincronia, unidos um com o outro, isso é o que nós chamamos de vida. E quando eles estão separados, é isso que nós chamamos de morte. So now first we need to understand the body, which we're talking about, this body, right? How it's created. Body is created by four elements, right? Earth element, water elements, fire element, and wind elements. These four elements create this body. Body itself is kind of heavy, solid, because of the earth element, right? The 80% of your body is the liquids, showing the water elements there. Then the body have naturally heat, digestion, food, like that. So that's because of the fire elements. The body constantly move, right? Moving, heart beating. This is because of the wind elements. So the seed, the fundamental seed, this body, you know, which we're talking about, the particle, go deeper level, four energies, these four elements created. Então, para isso, para compreendermos então mais profundamente esse tema, nós precisamos compreender como o corpo é criado. O corpo ele é constituído do que nós poderíamos chamar de quatro elementos: terra, água, fogo e ar. A terra é o que determina toda a dimensão da solidez do nosso corpo. Toda a dimensão líquida do nosso corpo ela é definida pela água. Todo o calor natural, a digestão e esses pontos são daí definidos pelo fogo. E todo o movimento do coração, a maneira como ele bate, a pulsação, esses são pontos que são determinados pelo elemento do ar. E daí nós temos esses pontos que são mais densos, né? E nós temos também daí um equivalente criado pelos quatro elementos, que são os chamados, num plano mais sutil, que são os chamados quatro energias. So, then these four elements create the body, then elements of the mind, right? That together, those five elements who create this, we call human beings, right? So, when we are dying, I mentioned earlier, death means separation of mind and body, body and mind, right? When we are dying, the mind have to disconnect with each of those elements. So the element, the first grosser element is the earth element, the gross one. Then next, water element. Then next, fire. Then finally, wind elements, the last one, right? So when your mind is separating from this element first, it will separate from the earth element, right? That's how we call dying process. Dying means it's starting. Mind is now, somehow, our elements cannot able to host the mind. Body is like a house who hosting the mind, right? So when your body is get less energy, finally cannot able to host your mind, then your mind have to leave, right? So first, earth element. When the earth element declining, you know, the energy of the earth element, when they're declining, then your consciousness slowly now separating from the earth elements of the body, separation. So when the earth element dissolving, you have external sign, you have internal sign.
Então, o nosso corpo ele é composto de quatro, desses quatro elementos e mais da mente, né? O elemento da mente, compondo assim como se fossem cinco elementos. Mas nós comentamos que a separação do corpo e da mente é o que determina a morte. Então é a separação da mente desses elementos. E eles se dissolvem, né? Eles se separam de um modo gradual. E esse modo gradual é representado pela incapacidade deles de serem desses elementos de serem os anfitriões da nossa mente em nosso corpo. Então, primeiro, nós vamos do mais denso até o mais sutil nessa dissolução. E o primeiro a ser dissolvido, a primeira relação com a mente a ser dissolvida, o primeiro elemento a ser dissolvido no corpo, é o elemento da terra. Então, no daí existem os que nós chamamos de sinais exteriores e sinais interiores, sinais externos desse processo de dissolução. So, when use we call earth element is dissolving, right? That term is called. So, when your earth element is dissolving, external sign, your body as a human, we have naturally shining, right? The body. So, that shining will slowly diminish. It slowly change the color of the body. Your limbs are getting thinner. Your bodies shrink, right? Your natural, the shining, the body of that's also declining. So these are the external sign. External sign, which means everybody can see that. Internal sign, which is only the dying person, only see him or her, others not see. So the internal sign is called, you have sense of seeing like a mirage, which means you are dying, right? Your physical body is now changing. The person has what they're seeing, everything's like shaking, right? Called the mirage, right? Mirage, like shaking. So that's appearance. It's just the dying person. Sometimes they're confused. They're not there because everything looks like a shaking. That's the inner sign of the first stage, the earth element dissolve. Então, nós temos os sinais exteriores e interiores. Os sinais exteriores são chamados assim porque os outros conseguem vê-los, conseguem presenciá-los. E os sinais interiores são chamados assim porque somente a pessoa consegue experienciá-la. Entre os sinais exteriores, então, nós começamos pela dissolução do elemento da terra. E a dissolução do elemento da terra no nosso corpo faz com que a nossa resplandecência, o brilho no nosso ser, né, no nosso corpo, comece a perder. Então, que é a perda de vitalidade, né, do nosso corpo. Então, nós começamos a ficar imóveis, né, a pele ela vai perdendo a coloração natural dela. E os sinais internos, o primeiro sinal interno que nós experienciamos, é como se fosse uma miragem. É como se nós estivéssemos, como se nós víssemos que as coisas começam então a ficar trêmulas. Then second is the water element. So when the water element dissolve, then first you have what external sign, your leaves are dying, sorry, getting what you call dry, right? And your eye cannot move like usually we have. There's a little kind of the waters there. So it just look in the one place, right? And you feel like thirsty. Like these are the external sign your water element is dissolving. Internal sign is slowly, first it's like a mirage shaking, right? Slowly it changed. Now it looks like a smoke, like a mist, not seen very clear outside the object. It's kind of very shadow, kind of mist, like that kind of appearance. That's the sign of internal sign of the water element is dissolving now. Então, o segundo elemento que começa a se dissolver é o elemento da água. E o sinal exterior dele é que os olhos começam a ficar ressecados, né? A parte da umidade dos olhos começa a ressecar e eles começam a olhar para uma única direção. O corpo em si mesmo, né? Os membros do corpo começam então a ficar ressecados. E a pessoa ela começa a sentir sensações como, por exemplo,
uma sensação de sede no, e as energias da água do corpo da pessoa então começam a se dissolver. E o sinal interno é que antes nós víamos uma espécie de um tremular, de algo tremula, de uma imagem trêmula, como uma miragem na primeira parte do processo. E daí, com a dissolução do elemento terra. E então, desde esse ponto trêmulo, ele começa então a ficar meio esfumaçado. E você vê uma figura, uma imagem que é como se fosse fumaça, ou uma névoa, uma neblina. Then next is the fire, fire elements. When fire element dissolve, external sign is the heat of the body will diminish, right? Sometime from the down, sometime from the up, it's getting cool your body, right? You can see finally you touch the body, it's become already cool. Naturally, our body has a heat, right? So when the heat of the body diminish, it's the external sign of the dissolving your fire elements. Internal sign is you have sense of seeing, like it's called firefly, right? Firefly, that's little, this spark, you know, that sparkle, spark. Like you have some kind of, it's very mist, and then you see some kind of spark like that. That's the inner sign of the fire elements dissolving. E daí nós temos a dissolução seguinte, que é a dissolução do elemento fogo no corpo. Os sinais externos, o sinal externo é que o calor do corpo da pessoa, então, ele começa a se diminuir gradativamente, até que o corpo vai se tornando gelado. E o sinal interno é que que a pessoa que está passando pelo processo começa a ver algo como se fossem vagalumes. Mas vagalumes é um termo engraçado, então seriam como se fossem faíscas, como se fossem várias faíscas aparecendo, umas na visão. Also, in some time we're checking, like it's called when the heat started, you know, the body getting cold started from the down, from the your toes, leg. It go up like that. It says good sign. He or she may be good, bad, better life, higher rebirth. If diminished heat from head to go down, that is the not good sign. It's the sign of something, you know, danger life. Unfortunate life. That's, you know, generally we say that. Then the next is the wind elements. So when wind element dissolve, external sign, your breath will cease, right? No more breathe. So because of that, your heart will be not beating like these other external sign of the wind element dissolve. Internal sign. It's called you have sense of seeing like a what you call a radish color, you know. It's saying when you dig down the ground and put it fire underground, when you look from this way, you see some kind of orange color, right? So kind of that kind of color appear into your mind. So that's the sign of your wind elements dissolve. Usually in the West, when this wind element dissolve, then they call, oh, this person is dead now, because heart is not beating, brain is not functioning anything, your breath is completely cease. But the Buddhist, still not dead, still dying. That's the difference between West and Buddhist. Então, quando existe uma concepção no budismo, né, que geralmente se faz, de analisar por onde o calor começa a diminuir no corpo da pessoa. Então, se a pessoa ela tem o calor diminuindo a partir dos dedos dos pés e vai subindo pelo corpo, né, a diminuição do calor, ou seja, ela vai ficando gelada dos pés para cima, nós pensamos, ah, esse é um sinal de um bom renascimento, provavelmente. Mas às vezes acontece o contrário. A pessoa ela começa a ficar fria de cima para baixo. E daí a gente pensa, não é tão bom assim. Então, mas daí nós temos daí o próximo elemento que se dissolve, que é o elemento ar no corpo da pessoa, que é o momento em que nós vamos então perdendo a respiração, nós não respiramos mais do mesmo modo como antes, né? A respiração ela cessa. E
daí o coração ele para de bater e todas as demais funções do corpo realmente cessam. Nesse momento, esse é o sinal exterior. Mas nesse momento, nós temos daí o que seria o sinal interior. E daí a pessoa ela vê uma coloração meio alaranjada, avermelhada que aparece, que é mais ou menos como, se fosse uma vela. E uma vela avermelhada em uma sala sem ar, e em uma sala sem vento. E nesse momento, então, no Ocidente, nós dizemos que a pessoa está morta. Nós consideramos que a pessoa está morta nesse momento. Porém, no budismo, nós consideramos que essa pessoa ainda está no processo da morte dela. Then, after that, your physical body, right? What you call this kind of the four elements already dissolved. Now you have only mental element, or just only mind left. So mental elements also have four different stages. So the four different stages, the first is called white appearance, Navakalamba. The second one is red increase, Chepamalamba. Then the third one is black near attainment, Nyetab Nalamba. Then the last one is called clear light stages, right? Clear light stage. Four different stages. So the first, it is saying, usually, you know, when we are dying, so all our nerves are becoming loose, right? Before it's very active, it can tight our central channel, and our usual, maybe go this way. Okay, maybe just give you a little information. The central channel, we believe the central channel, right and left channel. So the right, left channel, knotted the central channel like that. So when we are dying, all the channels getting loose. So your central channel slowly it's opening, right? When this opening, it is saying the source of the white drop from the father side, right? It's on our crown. So it slowly, the drop is melting down and goes to the central channel. It's traveling down to the central channel. At that moment, the dying person, because their mind has become more subtle now, right? Most of the sense consciousness already dissolving. You have only mental consciousness. So there's not that much destruction that much. It's mind very clear, it's more subtle. So when these drops entering into your central channel, in traveling down to your heart, the dying person has appeared, is called the white appearance. White appearance, which means like a same like a middle of the night, when the sky is very clear, the full moon, it's kind of genuine nature, kind of white light. So appear. So that's called the white appearance. So that moment, your mind is getting a little bit subtle. Então nós temos as dissoluções, né, do processo do elemento da mente, porque nesse momento, então, todas as energias mais densas do corpo foram dissolvidas, e daí nós começamos a ter as dissoluções das energias mais sutis do corpo. Então, os nossos nervos, né, do corpo energético, eles começam a se tornar um pouco mais soltos, e daí nós não temos mais o controle sobre o nosso corpo. E daí nós temos, né, o canal central, daí Geshe Lai parou e falou, será que eu devo ir nessa direção? Eu vou comentar sobre isso. Então, daí tem o canal central, e daí nós temos os canais laterais. E os canais laterais, eles se enroscam no canal central em certos pontos. E assim o canal central ele fica constrito. Mas eles então se soltam um pouco e daí a gota branca que vem herdada de todos os nossos ancestrais masculinos, do lado do nosso pai, né, principalmente, do nosso pai e dos nossos ancestrais masculinos também, ela desce pelo canal central e se assenta no coração. E nesse momento, então, nós vemos uma visão chamada visão branca, chamada aparência branca, que se manifesta como se fosse uma espécie de uma
da lua num céu branco num céu branco da noite, no céu da noite de outono. So then next is the called red increase, which is in your belly. Usually it's believed so the mother side of the red drop, the sources is in your belly. So from that drops goes enter into the central channel, it's go up to your heart. So during that time, the dying person has appear like a what we call kind of the red color, very strong red colors. So that appearing, when they appear this thing, same time your consciousness is becoming more subtle. So the second stage is called red increase. E daí nós temos o segundo estágio, em que a dissolução da mente ela vai para um estágio mais sutil. E daí a gota vermelha que nós temos no centro da nossa região umbilical, quatro dedos abaixo do umbigo, ela sobe para o coração. E daí, se assentando ali, ela se ao processo da dissolução de toda a ancestralidade que nós herdamos dos nossos ancestrais femininos e dos, ou seja, do lado da nossa mãe, nossos ancestrais femininos. E daí nós temos uma visão como se fosse avermelhada, e ela daí por conta dessa dimensão de tornando a mente da mente se tornar mais sutil, nós chamamos de desenvolvimento vermelho. Finally, from the father side of the white drop is like a shape of cup, like upside down. Mother side of the red drop is shape of cups, like downside up, like that. So these two cup is joining into center of your heart, right? It's in your what you call the central channel, the middle of the central channel, the joining. And that moment, your consciousness, very subtle consciousness in there, at the moment it's become completely dark, like you have not remembered anything, it's just black, dark. So it's called the black near attainment. E daí nós temos o terceiro estágio, que ocorre quando a gota branca ela desceu e quando a gota vermelha subiu, elas se encontram no, na região do coração, como se a gota branca fosse um copo de ponta cabeça e a gota vermelha fosse um copo na posição normal. E elas estivessem então unidas ali no coração. E daí quando essas duas energias, as energias brancas, as energias anteriores se dissolvem, nós alcançamos o que nós chamamos de quase-realização negra, que é o processo em que nós temos, então, uma espécie de um blackout, quando a mente e nós simplesmente. É como se fosse o processo de quando nós esquecemos completamente de alguma coisa. Then finally, like it's a very dark, right? At the moment, it's just dark. Then finally, like it is, they used to call, the middle of the night, like a new moon. There's no moon. Middle of the night is very dark. Right? That kind of black is called the black near attainment. Then finally, slowly, slowly, your consciousness becomes very clear, very pure and clear consciousness. That's the last stage called clear light stage. So it's fully aware, very clear, no any destruction, because this is the one of the most subtlest the consciousness which we have. This is the seat of all the minds we come from that. It's called undestructible mind. That's called clear light stage. E daí, após isso, né? Após essa espécie de blackout que nós temos que é como se fosse uma noite de lua nova. É como se fosse o céu da noite de uma lua nova, completamente escuro. Nós então sentimos aparecer um processo de clareza, e daí essa clareza pura vai começando a emergir, e daí nós alcançamos aquilo que é chamado de estágio da clara luz. E esse estágio da clara luz é a mente que permeia todas as suas vidas já existentes e que já passaram. E esse é o estágio que nós chamamos de mente indestrutível. And that stage, if you're able to meditate on emptiness, is the one of the most powerful meditation. That
wisdom of emptiness can able to antidote even the subtle destructive emotion. So it's most powerful. That is why, as a practitioners, this is the best opportunities. We able to utilize our subtle consciousness only when we are dying on that stage. Only that time we can able to use. Usually in the lifetime, we cannot able to use our subtle consciousness because we using all this gross level of consciousness, right? So for the practitioner, in the Kleela stage is the one of the best opportunity. So if you're able to hold that stage and meditate, you can stay for 3 days, week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, you can able to remain that. So today is not, we are not talking about ancient time. Today, in this time, there are a number of great practitioners in the Kleela stage, and that moment, they can remain on meditate for a few weeks. Still today, you know, we have these things. This is very powerful. It's one of the best opportunity for the ordinary people. This is the only the time we can able to utilize our subtle consciousness. E então, é nesse momento em que nós chamamos de estado da clara luz, que nós somos, que se nós conseguirmos praticar a meditação sobre a vacuidade de modo completamente, do melhor modo possível, nós então conseguiremos alcançar a solução e a purificação, na realidade, de todos os karmas mais sutis que nós temos, todas as tendências kármicas mais sutis que nós temos. E esse é um estado em que nós só conseguimos meditar nesse ponto, nesse ponto dos estágios de dissolução, no momento da nossa morte. E então, e existem pessoas que conseguem, daí para o praticante que consegue meditar sobre a vacuidade, se ele conseguir manter a mente dele nesse processo meditativo por 1 dia, 2 dias, 3 dias, 1 semana, 2 semanas, 3 semanas, após o que no Ocidente a gente chamaria de morte, né, realmente, na meditação sobre a clara luz, então nós conseguiremos fazer grande progresso nesse ponto espiritual. Existem praticantes que conseguem fazer isso até que fazem isso hoje em dia. Isso não é algo específico para os tempos antigos. Até hoje nós podemos ver grandes praticantes que adentram o estado da clara luz após a morte e continuam ali em meditação. So the sign, you know, how we know he's meditating there? Because in the Kleela stage, there's no breathing, right? No movement, nothing. It's like a similar, like a death body, right? But how we know means that body, if you sit there, even 2 or 3 weeks, it never decomposed. It just remained like alive. As soon as when the consciousness left from the body, within the hour, from the South India, there are many, you know, great masters, they remain like that. Within the hour, because it's very hot weather, it can smell. So when they on the meditation, even 1 week, 2 weeks, 3 weeks, your body still remain fresh, not decomposed, no smell, nothing, right? As soon as when consciousness leaves, then body will decomposed smell. So that's the reason we know this person still sit on the meditation. E como nós sabemos então que esses praticantes ainda estão meditando após o que nós no Ocidente julgaríamos como morte clínica, né? Após esse processo, porque o processo da clara luz, do estado da clara luz, ele é muito similar à morte. A pessoa não respira, o corpo dela está frio, ela não se move. O corpo dela não tem circulação. Então, como nós sabemos que aquela pessoa ainda está meditando? Porque mesmo durante 1 hora, 2 horas, 3 dias, 1 semana, 2 semanas, 3 semanas depois, aquele corpo não se decompõe. Então, a pessoa ela ainda está num processo meditativo. No momento em que a consciência deixa o corpo, especialmente podemos observar isso claramente no sul da Índia, em que vários grandes mestres fazem isso, né? Nos monastérios, por exemplo. No momento em que a consciência sai do corpo,
Nós conseguimos sim, o corpo dentro de 1 hora começa a feder, ele começa a emitir o odor da morte. So Isso we dem Sorry, go on. go ahead. Isso demonstra o primeiro processo do estado da decomposição. So now we don't have that much time to go detail. So finally, if you learn this, you know, 8 different stages of the dying, you meditate, be familiarized, then actually when you are dying, you just, okay, now this appearance comes. Now I know my earth element is dissolving, my water element is dissolving. It's being mindful. Then finally, when this clear last stage arriving, you already prepare. Now I will going to meditate, hold it, sit there. If you are not knowing this thing, not familiar, then when you are dying, you have a confused all kind of, you fear, you panic, you scare. You cannot meditate now, right? It's very difficult. So if you're familiar with this dying process, when you are lifetime, you use this. Just visualize doing this again, again. When you are on the process, when you are dying, it helps to be prepared, mindful. Now I have to focus on my meditation. Now my consciousness, my elements are dissolving. I prepare. It helps to focus on your meditation. That's why learning this dying process, when you are really dying, it really helps to remain on your meditation. Então, aprender esse processo da morte, ele é benéfico exatamente porque ele pode gerar familiaridade com o processo que nós vamos passar. Então, quando nós estivermos daí chegando próximos do momento da nossa morte, ao invés de entrarmos em pânico, nós podemos então conscientemente passar por esses processos e gerar então essa entrada na meditação, por exemplo, na meditação da clara-luz, devido a esse procedimento, né, dessa familiarização. Então, a meditação, a visualização desse processo da morte e tudo mais gera familiaridade para que no momento da nossa morte nós consigamos adentrar esse processo de modo muito mais consciente. So finally, if you keep your last, you know, time of your consciousness, last minute of consciousness, remain very virtuous minded, next life, no doubt, you will born into higher rebirth. If the last minute of consciousness becomes so negative, then danger, your next life will be more go to the lower rebirth. You know, before it's actually it's on the karma. But the last minute of consciousness is very important. If you're able to hold virtuous mind, then that's first react, that first give result. If the last minute is going so negative, even when your lifetime doing very good, but the last minute is going very negative way, that's unfortunate. That's the first result comes. That's why the, you know, as a Buddhist, we believe in next life, right? Our plan is not only for this life. We are planning so many life. So in order to go to the next life, better life, last minute of consciousness, try to remain with a virtuous minded. In order to do this, before, when you're familiar with this death meditation, I mentioned, death is certain, the time of death is uncertain. At the time of death, nobody can help except Dharma, dying. If you are very familiar with this thing, when you are dying, you have no fear. You're already planning now. You can able to hold virtues. Before nothing, anything, then last minute when you are dying, you scare, you fear, then it's very difficult. Finally, your mind is the one give you the result, right? Outside, they cannot do anything. Your mind. So it's in your hand. Therefore, what you learn, your practice, be familiar, and when you are lifetime to practice, then when you are dying, not that much worry. But actually, it is saying, great practitioner, when you're dying, you feel so happy. It's saying that. Reason why? Because now you're getting old, your body is getting ugly, everything's right. Now you're moving to the new body, right? Your old house
is deteriorating. Now you're moving to the new house. You're exciting. That's called the great practitioner. When you're drying with a very happy, now this old body pain here, there, now I'm moving to the new body, right? Then medium kind of the practitioner, at least kind of the, what you call, no regret. No regret with the dye. At least for the last, even just as a practitioner, at least no hesitate to the death. That's how you should think about which level you are right now. If you no hesitate to the death, no regret to the death, dying with a happy minded, then you are some kind of good practitioner. If you still have so much fear, so much guilt, so much regret, if you're dead, that means you are not good practitioner. So it's in your, you know your mind, right? Certificate is in there, not outside. Somebody give you a certificate. What kind of practice you've done, you will see your, you know, result in your lifetime. You can see that. That's why try to be a good practitioner. It's very important, you know. A good practitioner doesn't mean you have to sit, you have to become a monk. Not like that. I mentioned day-to-day life. Try to avoid this negative karma. Try to reduce your all the bad thoughts. Try to use good mind, virtuous mind. Learn that. How should I do? Try it. That's how you increase those virtuous mind. That's called the practice. Real practice means that. Então, no momento da morte, uma coisa que é fundamental nós fazermos é tentar manter um estado mental positivo, um estado mental virtuoso, e não permitir com que pensamentos tão negativos também adentrem. Porque, é claro, as nossas condições kármicas, elas determinam até aquele momento, até uma boa parte do momento, o nosso processo da morte e o nosso processo do morrer também. Mas no momento fundamental, nós mantermos uma atitude positiva interior é o que pode determinar muitas vezes que nós vamos alcançar renascimentos superiores. Enquanto uma atitude negativa interior, pensamentos muito negativos ou sentimentos muito negativos, naquele último momento podem resultar em renascimentos inferiores. Então, é muito importante tomar cuidado com esse tema durante o processo final, né, naqueles últimos momentos da morte. Então, para isso, nós precisamos praticar essa familiarização, nós precisamos praticar também constantemente a familiarização com pensamentos e com atitudes, né, emoções corretas e positivas, virtuosas. Porque nesse momento, então, da passagem, haverá a consequência delas. Dizem que o praticante mais elevado, ele, no momento da morte, pela consciência dele sobre o tema, ele se sente animado com o processo da morte. Porque daí ele pensa assim, nossa, eu já estou com esse corpo, está ficando velho, está ficando feio, está com dor aqui, está com dor ali. É como se você tivesse uma casa que está velha e já está se deteriorando, já está caindo aos pedaços. E daí você pensa, agora eu vou poder passar para uma casa nova, um local melhor, um local diferente desse que já está um pouco abatido. Porque a gente passa desta casa para uma próxima. É nisso que nós acreditamos, né, dentro do budismo. Nós planejamos de uma vida já para todas as várias próximas vidas, né, durante o processo. Então, o praticante mais elevado tem essa postura em relação à morte, essa atitude diante da morte. O praticante médio, a gente diz, ele morre pelo menos sem nenhum remorso sobre o tema. Ele morre sem nenhum arrependimento, sem nenhuma postura negativa em relação à sua morte, em relação à passagem da sua vida e deixar esse corpo. E daí, naturalmente, o praticante inferior, né, ele tem essa maior dificuldade e faz o processo do modo que consegue. Okay, now we're going to stop here. We have only a few minutes left for the question answer section. If you have any questions, just go straight question. Don't give all many other things taking time. Just what you, if you disagree with certain thing, if you're not clear, I just want to know this. We don't have that much time now.
Então, se vocês quiserem fazer perguntas ou fazer perguntas, seja vocês concordando, seja vocês discordando, não há nenhum problema. Por favor, podem fazer perguntas agora, mas sejam objetivos, esse é o único pedido que a gente tem. Ishi, first to Tenchi. A minha primeira pergunta, tenho duas perguntas curtas. Primeiro, eu não tenho uma preocupação. É curta. Com relação ao apego, então eu só posso me considerar uma pessoa livre do apego quando eu alcançar a iluminação? Geshe-la, she's asking, can I only be considered someone free from attachment in the moment of my death? No, in the moment of my enlightenment? Free from attachment? Yes. For what? Any attachment, I think. Ah, In the if moment she of. is free from attachment, she become an enlightenment? She's asking if she can consider herself only free from any attachment in the moment she achieves enlightenment. She feel enlightenment. No. When she achieves enlightenment, Ah. she's free from attachment. Only in that moment. That's what she's asking. Enlightenment, I'm not sure I really understand your question or not, but freedom of attachment is the liberation. Liberation, moksha. Enlightenment is not only freedom of attachment, it's also free from imprints of attachments. You know, there are two different obstacles: afflictive obscuration, cognitive obscuration. Attachment, anger, jealousy are the afflictive obscuration. When you're free from them, it's called liberation, moksha. But the cognitive obscuration is more subtle. It's called the imprints of attachment, angers. These are cognitive. So these, when you're free from cognitive obscuration, then enlightenment. So just only free from attachment is not enlightenment, it's liberation. Então, a resposta do Geshe La é que a liberação, existem dois tipos de questões. Existem as emoções aflitivas e existem os obscurecimentos cognitivos, né, da cognição, dos modos de pensamento em si mesmos. Quando nós nos liberamos das aflições, das emoções aflitivas, como por exemplo do apego, nós alcançamos moksha, ou liberação. Essa liberação, ela é apenas um estágio. Ela pode ou não ser parte da iluminação. Ela é parte do processo, pelo menos. Então, nós alcançamos moksha, ou liberação. Quando nós alcançamos a liberação das emoções aflitivas e também dessa dimensão mais sutil, que são as máculas que geram o apego, também, né? O que são essas distorções ou obscurecimentos cognitivos, aí nós alcançamos a iluminação. Maybe I will give you a little bit, clear, because sometimes it may be not clear. There are two things: afflictive obscuration and cognitive obscuration. I mentioned afflictive obscurations are the emotion, like anger, attachment, jealousy, mind of ego grasping, right? Cognitive obscuration means imprints of your anger, imprints of your tendency. Imprints, tendency, right? That's called cognitive. So you can clean the afflictive obscuration, but the imprint's still there. So when you're free from attachment, you already liberate. You are free from samsara, liberation, but not Buddha, not enlightenment, because that imprint is still there. That's called cognitive. So that imprint, it takes more to clean that imprint of destructive emotion. For instance, garlic, the smell of garlic, two things, right? You crush the garlic in your bowl,
Then you clean the garlic. You clean it up. No garlic in the bowl, right? You put ice cream there. You eat the ice cream. What's the problem? Smell, right? Garlic smell. Similarly, garlic is like afflictive obscuration. The smell of garlic is like cognitive obscuration. You clean the garlic, there's no garlic, smell still there. And that smells polluted, right? To clean that smell, it takes much longer, not easy. Clean the garlic is easy. Clean the smell of the garlic in your bowl, it takes longer. That's why liberation means freedom of this garlic, destructive emotion. Enlightenment means not only destructive emotion, even the smell of the garlic, called cognitive obscuration. When you clean them, then enlightenment. Então, now it's clear? Okay. Então, quando nós temos a... Então, vamos explicar um pouquinho mais, né, qual que é a situação. Porque é um tema um pouco complicado. Nós temos as emoções aflitivas e nós temos os traços delas, né, ou seja, as tendências a elas. Nós podemos livrar-nos completamente das emoções aflitivas. Isso é, é a liberação. Agora, quando nós, o que nós precisamos também, além disso, é nos livrarmos dos obscurecimentos cognitivos, né? Dos obscurecimentos cognitivos, que são essas tendências, né? Essas marcas, essas tendências que nos levam às emoções aflitivas. Vamos pegar um exemplo. Quando você pega, então, um pote e você coloca alho nele, e daí você corta o alho, você pulveriza o alho ou você amassa o alho, né? Então, você está ali com o alho. Daí você tira o alho de lá. Daí você coloca sorvete. O cheiro do alho ainda vai estar lá. E ele ainda vai impregnar tudo que tem ali. Então, quando você for comer o sorvete, ele ainda vai ter um pouco do alho nele. Então, a situação é, o alho em si, ele é como as emoções aflitivas são como o alho. E o cheiro do alho que fica impregnado naquele pote é o que nós chamaríamos dessas emoções aflitivas. Então, nós precisamos, quando nós conseguimos nos liberar delas também, das nossas obscurecimentos cognitivos, esse é o momento em que nós conseguimos nos alcançar completamente a iluminação. Next question. So the next question will be one of the people online. So the question is, how can our gurus and masters and the deities help us in the moment of death? Ah, perdão. Como as figuras de nossos gurus e mestres e de nossas deidades podem ajudar no momento da morte? It's as a practitioner, if you have a very good guru devotion, if you have a very good kind of the devotion towards the deities, then at the last minute, when you hear about your guru's name, the deity's name, or when you see the picture of your gurus and deities, it reminds you dharma. It reminds you some kind of devotions. So remain with the devotion towards your gurus and deities. Through that, when you're dying, then that helps to born into higher rebirth because your minds remain very virtuous. And sometime, because of the blessing of the gurus, it's not just, you have nothing to do, just guru only blessing, it's not at all. You already have certain things in your qualities. Then outside the condition, which is guru's blessings, inside your own causes of your inner quality, then outside blessing helps, right, in nurturing to wake up your inner good qualities. Through that way, gurus and deities kind of help. Então, lembrar dos nossos gurus e das deidades, né, durante o momento da morte, eles podem ajudar, por exemplo, de dois modos principais, como o Keshe-la explicou. O primeiro é, quando nós estamos ali no momento da morte,
nós lembrarmos, ouvirmos alguma imagem dos nossos gurus, das nossas deidades, ou termos eles em mente, se nós temos uma devoção bem nutrida sobre eles, eles geram, então, inspiração, porque eles nos recordam do Dharma que nós aprendemos, e daí nós vamos mais preparados, né, e com a mente muito mais virtuosa para o estado da morte. No outro ponto, às vezes, também, a própria bênção dos gurus vem, e daí, quando ela está em conjunto, não apenas ela, né, naturalmente, mas quando ela está em conjunto com aquela boa qualidade já que nós nutrimos em nós mesmos, elas auxiliam, daí, exteriormente, a trazer para fora essas qualidades interiores que nós já temos no momento da morte e nos levarmos, então, para um renascimento mais positivo. Next question. Muito obrigada. Então, em sendo uma praticante normal, diria inferior, sei lá, eu acho que não sendo uma grande praticante, no momento dessa morte, uma vez todo esse processo tendo acontecido, eu vou querer ser cremada. Quanto tempo é indicado pelo budismo, na tradição, a cremação? Um dia, dois dias, três dias, ou isso não importa? Not considering myself a higher degree practitioner, or not being a higher degree practitioner specifically, how much time should we take to cremate the body? How much time to take cremate the body? Yeah, until cremating the body. Like, how much time to wait? Oh, how long you wait to cremate? Yeah, yeah. Oh, generally in Tibetan we call at least 3 days. But if the person who meditate there, who is in the meditate stage, then you have to wait till he wake up from the meditation. Sometimes 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. Na tradição tibetana, nós geralmente recomendamos pelo menos 3 dias, mas se a pessoa ainda estiver meditando, se ela estiver no estado, né, de meditação pós-morte, nós esperamos pelo menos, né, o tempo que ela demorar para sair do corpo. That's all? Finish, right? Okay, so thank you very much, and I hope that will a little bit helps to understand. Of course, this is very, very simple. Just give you a small window. Then when you want to study more detail, there are many textbooks about these topics. So read it, and then it's more understanding. It's better when you put it into the meditation. Então, muito obrigado a todos e mantenham, então, constante estudo sobre esses temas, porque daí assim vocês poderão também aplicar essas coisas, né, no momento da meditação. Finally, my last word is, as a practitioner, if you're really changing your behavior, your negative thoughts are reducing, right? That means your practice is going right way. If your actions never change, your destructive emotions never reduce, instead of that more increasing, that means something going wrong, right? So you don't need to ask to the guru, do I'm good practitioner? What? You can see your daily behave, you know, it's reducing all those bad behaves. Your destructive emotions are reducing, you're feeling more compassion, more loving, its good qualities increasing inside there, your practice is going right way, right? If they're going opposite way, then something, maybe there's something wrong there. You need to ask your gurus, you know, to change the purpose of our practices. First goal is becoming good human beings. Second, liberation. Third, Buddhahood, right? Before becoming good human being, how can you become a Buddha? Impossible, right? Good human being means good behave, good mind, less destructive emotion, more humble, more compassionate. So we need to
focus on this. We need to improve these things. Então, outra coisa que é importante nós mantermos em mente é compreender que a meditação, se nós praticamos corretamente, nós naturalmente vamos mudando o nosso ser e nós vamos diminuindo as emoções aflitivas que permeiam a nossa vida. Se nós não estamos tendo esse resultado, é porque alguma coisa está errada. Então, nós não precisamos perguntar para os nossos gurus, ah, eu sou um praticante de melhor calibre, de menor calibre. Não, a gente vai percebendo se a gente é um bom praticante ou um mau praticante pela nossa própria atitude e pela nossa própria percepção. Então, temos que entender que os nossos objetivos, em primeiro lugar, no objetivo mais básico, é nos tornarmos melhores seres humanos. Em segundo lugar, nós colocamos daí, no lugar mais alto, né, um objetivo mais elevado, nós colocamos a liberação, e ainda mais elevado nós colocamos o estado da iluminação, o estado de nos tornarmos um Buda, né? Então, como é que nós poderíamos buscar nos tornarmos um Buda se nós não nos tornarmos nem mesmo seres humanos melhores, não é mesmo? Então, tenhamos sempre esses objetivos em mente nessa ordem. Okay, now we're going to do the dedication prayer. Então agora eu vou fazer a prece de dedicação. Senam ti tanje sipa ye kompa tom ne kyunje tatu te kata nata chive laktu sibe cho le to wa dwe war sho chanju sim cho rinpo che ma che pa nam ke ju che ke pa nyam pa me pa kong ne kong do pe war sho kan re ra ve kwe ve shing kam su pen tang te wa ma li chung ye che re sen wa ten zin cha to ye sha pe se te pa Tengyu chi penze di tenpang sipe ta nyeto longi nambar miyo tenpe ngang tsui shene tenpa la yi chi nye tatu kangwar sho pama senje tamche teta tegyu nyeto tamche tatu tongwa ta chanchu senpa kangna susho teta kunje me lam chup kyu chi. Ok, thank you. Muito obrigado a todos. Então, antes de encerrarmos, eu gostaria de fazer um pequeno anúncio. Então, em nome da Maitreya Sangha Brasil, meu nome é Matheus Flores, né? Em nome da Maitreya Sangha Brasil, se vocês gostaram da palestra do Geshe La e se interessam pelo tema das dissoluções das energias no corpo, se interessam pela questão da morte e do morrer, nós convidamos vocês, então, a participarem do nosso programa com o Lama Glenn Mullin, que virá em novembro para o Brasil e fará um retiro exatamente sobre esse tópico do processo da iluminação, do processo das dissoluções das energias no corpo e do livro Seis Yogas de Naropa, né? Com base na prática do sublime Seis Yogas de Naropa. Muito obrigado. E também nos avisos paroquiais, a gente quer falar, amanhã temos uma programação intensa e muitas coisas vão surgindo, então tem coisas que a gente não estava programado, então só quem está por aqui que está sabendo, né? Então a gente vai ter um puja do fogo, que é uma cerimônia de purificação, que vai ser feita às 9 horas da manhã. Quem quiser vir participar, então a gente já está se preparando, trazer bandeiras de oração, que não precisam ser novas, podem ser as antigas, a gente vai queimá-las e catás, tá? Para fazer na cerimônia de purificação. Tá bem? Então, 9 horas. Depois, vai ter um super momento especial, que vai ser, a gente vai continuar, né, com a construção da mandala, de tarde vai estar acabando a mandala. E aí, o Geshe Epembe vai dar, a gente vai tirar uma foto dela pronta, e vai aumentar ela, e ele vai explicar cada detalhezinho o que que significa da mandala. Então, vai ser também muito bom. A gente está por aí. Então, é na tarde de domingo. E aí vai ter a cerimônia de encerramento, e a gente vai ter a oportunidade de fazer oferendas para a mandala. Né? Então, a gente, como se estivesse entrando na mandala, a gente está trazendo... Normalmente se oferece água e flores. Então, quem quiser trazer uma garrafinha de água mineral mesmo, né?
traz a garrafinha de água mineral. É meio esquisito que a pessoa não... Não, mas é água mineral em garrafa. Pode trazer e flores. A gente oferece